A grande viagem. Para onde vamos? Você já se pegou olhando para o céu estrelado, buscando respostas nas estrelas, assim como os navegadores portugueses buscavam orientação nas constelações? A pergunta sobre para onde vamos após a morte ecoa na alma humana desde que o homem pisou na Terra. Observamos o ciclo da natureza, a flor que desabrocha e a folha que cai. E encontramos beleza na dança da vida e da morte. A morte, mesmo sendo a companheira de viagem de todos nós, ainda nos causa um frio na espinha. O que será que acontece quando atravessamos o portal para o desconhecido? Nossa consciência se apaga como uma chama soprada pelo vento? Ou será que existe algo além da cortina da morte? As respostas são como um mosaico. Cada crença, cada cultura, cada coração, com sua própria interpretação. Uns encontram paz na fé, outros buscam explicações na ciência e na lógica. Mas uma coisa é certa, a busca por respostas sobre o depois da morte nos impulsiona a dar valor a cada segundo, a cada abraço, a cada sonho que tecemos nesta vida, além do véu, perspectivas e crenças. A ciência nos explica que após o último suspiro, o corpo físico inicia sua transformação. As funções vitais chegam ao fim e o corpo se torna parte da Terra. Mas e a nossa consciência? Para onde vai? A ciência ainda busca respostas. As religiões apontam para diferentes direções. O cristianismo acredita na ressurreição e na vida eterna. O budismo defende a reencarnação, onde a alma veste um novo corpo. O Brasil abraça uma infinidade de crenças espirituais. A crença em um plano astral, onde os espíritos residem até encontrarem um novo propósito. Costumes brasileiros, um mosaico de tradições. O Brasil, um caldeirão cultural, herdou costumes e crenças de diferentes cantos do mundo. A sabedoria indígena, com sua profunda conexão com a natureza, reverencia a floresta e acredita em um mundo espiritual habitado por entidades e espíritos ancestrais. A tradição africana, trazida em navios negreiros, coloriu o Brasil com a crença nos orixás, entidades que representam as forças da natureza e que, como guardiões ancestrais, protegem e guiam os seres humanos. E a fé cristã, trazida pelos colonizadores portugueses, fincou raízes profundas em solo brasileiro. O catolicismo, com suas igrejas barrocas e procissões emocionantes, é a religião predominante no país e professa a crença na vida eterna, no julgamento divino após a morte e na intercessão dos santos. Essa mistura única de crenças e costumes se manifesta no dia a dia do brasileiro, do cafezinho da manhã ao samba no pé. O Dia de Finados, por exemplo, é um dia dedicado à memória daqueles que já partiram para a outra margem do rio. As famílias se reúnem nos cemitérios, com flores e saudades para prestar homenagens, acender velas que iluminam a noite e fazer orações pelos que já se foram. Histórias e reflexões, encontrando consolo na incerteza. Dona Maria, com seus cabelos prateados e um sorriso que aquecia o coração, encontrava conforto nas lembranças do marido que já havia partido. Ela contava histórias da bondade que ele espalhava por onde passava, do amor que transbordava de seus olhos, e jurava sentir sua presença em momentos especiais, como um abraço invisível que a envolvia em paz. A fé de Dona Maria na vida após a morte era como um farol que iluminava seus dias, guiando-a com esperança. Já João, um jovem estudante com sede de conhecimento, questionava as crenças tradicionais e buscava respostas no mundo da ciência e da filosofia. Ele devorava livros sobre física quântica e neurociência, buscando desvendar os segredos da consciência e a possibilidade de sua existência independente do corpo, assim como um navegador busca novos continentes. As histórias de Dona Maria e João são como um espelho da alma brasileira, refletindo a diversidade de perspectivas sobre a vida após a morte. Cada um de nós, com base em nossas vivências, crenças e aprendizados, trilha seu próprio caminho para lidar com a certeza da morte
e encontrar sentido na tapeçaria da vida.